Pessoal do canal Farina, estamos aqui nesse castelo arrastando esse bola de ferro e amarrados nessa corrente. Queremos dizer a vocês que 2020 foi um ano muito bom, estivemos atrás de muitas aventuras, apesar da pandemia. Pedimos a Deus que nos livre, a mim e a todos nós do mundo inteiro, dessa peste chamada Covid. E que 2021 seja repleto de plenos êxitos para o canal Farina e para vocês. Muita paz, saúde e prosperidade a todos nós. Deus abençoe. Aqui, diretamente do Castelo Abandonado.